Olá, pessoal. Eu penso que exercer o cargo de vereador é assumir um compromisso com a população, uma verdadeira obrigação de fazer o melhor possível. É por isso que eu me preparo há muito tempo para apresentar ideias que possam ajudar a nossa cidade. As minhas ações como vereador terão como norte a transparência, a inovação e a proximidade com a população. A conversa próxima com os moradores fez eu entender que podemos fazer mais pela segurança pública. É consenso entre a população que Balneário Piçarras já foi mais segura. Como vereador, trabalharei desde o meu primeiro dia para que o governo estadual respeite a nossa cidade e destine mais equipamentos e viaturas para ampliar a presença policial nas áreas vulneráveis da cidade. E logo no início do mandato, irei propor um convênio municipal para integração de informações que auxiliem nas investigações criminais. Essas são medidas urgentes e que, se for eleito, serão prioridades. Mas também aprendi que podemos reduzir a criminalidade com uma educação e promoção social às crianças e aos jovens. Ao ser eleito, lutarei para que os esportes e atividades no contraturno escolar sejam realizadas por meio de parcerias com entidades sem fins lucrativos, mantendo as crianças e os jovens protegidos e se desenvolvendo de uma forma saudável, afastado de más influências. Com isso, teremos uma cidade mais segura e com mais qualidade de vida, que atrairá mais investimentos, garantindo um desenvolvimento econômico equilibrado. Nessa área, trabalharei para auxiliar no desenvolvimento do comércio local, incentivar a construção civil e defender as necessidades dos pescadores artesanais. Toda atividade é importante e todos merecem o crescimento. Para que essas lutas se tornem realidade, peço seu apoio. Se você quer nossa cidade melhor, apresente minhas propostas para sua família, amigos, vizinhos. E não esqueça, vote Dorval Vieira. Para vereador, vote 15 mil. E para prefeito, vote 15. Vote Thiago Balti.